Salve família, boa pra nós. Como eu falei que ia fazer o vídeo pra vocês aqui, né? Mostrando a descarga de lata. Que um bocado ficou me perguntando, né? Como é o barulho dela. Então eu vou fazer aqui. Vou colocar. É o GN, é o Lip, emplacando mais uma. Nildon 244. Diretamente, restante lá, E uns anos Já coloquei já no lugar. Tá tudo apertadinho, tá tudo original, com filtro. Vou ligar pra vocês verem. Ó. Descarga do pai. Tá aprovado.